tudo bem? Eu sou o Bobobi, tudo bem? Eu sou Optimus Prime e hoje estamos aqui, todo mundo conhece na gente. Hoje temos na floresta, vamos ver que a gente não foi em dezembro, que a gente esqueceu. Como que a gente tá aqui? É só lá no inscrito, só tem um inscrito. Se você curtiu, dê o like e bota nos comentários se você mais gostou desse canal e clique no sino para não perder os novos episódios, meus novos episódios, minhas aventuras, beleza? Gente, agora que estamos aqui na floresta, ai, crocodilo, meu Deus, ele foi embora. Como que o crocodilo veio? E a gente foi no Mundo Kids, que a gente foi na floresta, lembra? Eu lembro ainda. É só achar o canal do Mundo Kids. É o primeiro canal. Esse que você tá aqui, esse que eu tô aqui, é o terceiro canal. E esse vai ser os novos episódios. E acabou o Mundo Kids. E você quer ver aquele canal, procura na internet. Mundo Kids Bobobi. E você achar. E pode também ver do 1993. É muito legal. Tem a tela cinza, que é muito legal. Vocês sabem. Não é o filme não. É só o meu canal. E clique no sino pra não perder. Ai, meu Deus, o crocodilo de novo. Não dá isso. Eu matei o crocodilo. E agora que sim, a perigosa aventura já acabou. E se você gostou desse episódio, e mostra para esses seus amigos, para todos os seus amigos, que você ama tanto esse canal. Clique no sino para não perder os novos episódios. Minha aventura. Valeu! E também no sábado vai ter o Homem-Aranha. E você ama o Homem-Aranha, né? A perigosa aventura já acabou. E os novos episódios, vai ter muito episódio em 2019. Agora tem animações e aventuras que você pode ver. Vai ser um novo filme. Vocês entenderam no novo vídeo. Não é um episódio que eu vou fazer um filme. É só um filme de verdade. E vocês vão acreditar que é bom. Tem animações e aventuras. E